Você consome mídia social, mãe? Eu fico imaginando o que é na vida dessas pessoas. Até que ponto o entrevistador e o entrevistado podem programar uma entrevista? Tá, aceitou, tá no jogo. Vamos fingir que é verdade. Vamos lá. Você consome mídia social, mãe? Ah, não. Aí o Instagram, já nem 1 milhão de seguidores no Instagram, não, né? Por favor. O Instagram, eu gosto de perceber que as pessoas têm curiosidade no... Elas têm a mesma curiosidade que eu tenho por determinados assuntos, por determinadas visões das coisas. Então é aquilo, eu posto uma foto e ponho um texto, e é um texto que eu faço... do jeito que eu gosto de ver e sentir as coisas que eu estou mostrando. E quando há receptividade para esse tipo de proposta minha, não chega a ser uma proposta, vou propor isso para ter pessoas, não. É, esse tipo de visão de mundo que eu coloco ali desse tamanho no Instagram, quando as pessoas correspondem a essa postagem, a essa visão, me dá um prazer, não tô sozinha, entendeu? Vamos ser um pouco mais fúteis, como a internet pede. Eu só tenho alergia, viu? Não tô. Isso é alergia, não é Covid, a gente tá testadíssimo, a gente testa sempre, super alergias, vacinados. A tecidos, a gente comprou coisas. Aqui, eu acho lindo, que lindo, mas me solta uma poeirinha, eu fico dando um... Parece que tem um gatinho que eu engoli aqui. Você diz que não consome tanto mídias sociais e que você não necessariamente se identifica. Vamos fazer um teste besta aqui? Eu vou falar com vocês de grandes celebridades do nosso momento atual brasileiro. Sabe o que, que te vem à cabeça quando você escuta esses nomes? Gente, vocês com certeza conhecem. Ela não precisa conhecer. Aliás, você sabe que eu gosto de tratar as pessoas com delicadeza. Sim, então você vai falar agora com carinho. Okay, fala tá com bom. Carinho, mesmo que você fala não conheço. Tá bom. Então é o seguinte, Juliette. Eu não assisto... é horrível dizer isso, mas eu não assisti ao BBB. Eu leio a Juliette, quer dizer, leio... no noticiário, quando aparece o nome dela. Não tenho ideia de quem seja, mas me parece uma pessoa sedutora, encantadora, porque a mídia está muito apaixonada por ela, mas eu não conheço. Viu, gente? Não é, algumas pessoas não conhecem a Juliette ainda. Ela é uma cantora muito boa, era advogada, entrou no BBB. As suas mídias sociais que giravam em torno de, sei lá, 5 mil... Agora tem 30 milhões, ela é das maiores do Brasil. Essa coisa rápida é que me aterroriza. Não, pra mim nunca houve isso. Eu fico imaginando o que é na vida dessas pessoas. Você precisa realmente ser muito dotada para encarar uma mudança tão brutal e passar ilesa. Outro dia eu tava lendo que tem aquele outro menino... O Whindersson Nunes? Não. Felipe Neto? O Whindersson Nunes, o dia que conheci pessoalmente, ele admitiu. Nós estávamos no programa do Serginho Grossman e ele falou que estava em depressão. Felipe Neto, que outro dia, para mim, também está deprimido. Tá. Estamos todo mundo deprimido, gente! 2022 bombando! Aliás, isso era um grande psiquiatra que eu entrevistei anos atrás, que sofria de depressão. E que tinha um problema em casa, uma filha com depressão, ele me disse que esse seria, ou que era, o mal do século. E é mesmo. Então, acho que todos caminhamos para, em maior ou menor proporção, ter uma crise que seja de depressão. Anitta. Anitta conheço de antes. E eu gostei dela, me lembro que quando eu a entrevistei pela primeira vez, ela era fisicamente diferente. Eu estou sendo atrevida e comentando isso, porque ela nunca escondeu que ela fez isso, fez aquilo, preenchimento daqui, um piquezinho dali, para virar a Anitta que ela é. Mas eu sempre achei a Anitta de um valor extraordinário.
porque ela estava bem no começo, a primeira vez que eu a entrevistei, e ela já estava aprendendo espanhol e inglês. Ela era muito mais tímida, digamos, ela era um pouco mais amedrontada, e isso tudo ela foi superando com muito esforço, muita dedicação, muito talento, e ela chegou lá. Ela é internacional, está em todas essas grandes paradas fora do Brasil e dentro do nosso país, e eu acho que ela merece absolutamente o que ela conquistou. Fiuk e Tata Werneck. Tata Werneck hoje é uma das grandes celebridades brasileiras, das grandes influenciadoras, uma das maiores entrevistadoras desse país. E ela fez uma entrevista com o Fiuk, e o Fiuk se sentiu incomodado no meio da entrevista, porque ela tocou num assunto que ele não queria abordar, e ele falou que tinha brifado que não queria falar sobre isso, e ela falou que não era bem assim, que ela tinha decidido, que tinha conversado sobre o assunto com ele antes. Qual a sua opinião sobre até que ponto o entrevistador e o entrevistado podem programar uma entrevista sem ela perder a fluência e a espontaneidade? Eu acho que não deviam. Você hoje me pegou aqui de surpresa. Surpresa, gente. Estou aqui, ó. Nada morando junto, mas... sabia. E nem procurei saber. Eu acho que é uma questão de respeito por quem está exercendo a função, está no trabalho de perguntar ao repórter, ao entrevistador, e porque vai perder a espontaneidade. Eu acho que é um jogo que se faz. Uma entrevista é um jogo sedutor. Você tem que ser suficientemente bom e bem informado para seduzir o seu entrevistado, para que ele se sinta, ainda que tendo a noção de que foi seduzido, confiante o suficiente para dizer o que interessa, o que há de mais fascinante, interessante naquela personalidade, nos fatos que ele vai responder ou não. Se já mentiram para mim, já mentiram para mim. Mas eu nunca deixei de perguntar. Eu sabia que estavam mentindo, mas eu nunca deixei de perguntar. E todo mundo que sentou na minha frente sempre soube que eu perguntaria. Eu acho que esse tem que ser um jogo espontâneo, honesto e corajoso. Quem vai dar uma entrevista tem que estar disposto a responder. Está querendo um espaço para falar sobre suas coisas? Aceitou participar de uma entrevista em que vai estar exposto ao público? Aceitou, tá no jogo. Eu tenho uma historinha pra contar. Não vou contar a personagem porque não vale a pena virar notícia hoje. Ah, vale, gente. Não, a gente quer sempre viralizar aqui. Não, não vale, não. Eu fui entrevistar um profissional do esporte anos atrás, lá no SBT. Ele veio com um empresário junto, um empresário muito sério, que me olhava desconfiado, nem era brasileiro. E não era a primeira vez que eu entrevistava esse esportista, e enfim, ele sentou à minha frente, eu sentei, e ele falou, e o empresário sentou ali perto, numa poltrona perto, para ficar assistindo e controlando de alguma maneira, porque eu via que esse esportista vira e mexe olhava para ele e tal. E aí não tínhamos começado a gravar ainda, e ele falou: o que você vai me perguntar? Eu falei: ah, vou perguntar coisas disso, daquilo. Falei em geral. Aí ele falou: deixa eu ver suas perguntas. Eu falei: não precisa. Estou te dizendo que é uma entrevista como as outras que já fizemos. Vou perguntar generalidade sobre. Eu vou passar por esporte, vou passar por isso, por aquilo e tal. Aí ele falou: deixa eu ver. E arrancou esse monte de fichinhas que eu tinha na mão. Tirou da minha mão. E eu não consegui segurar, fiquei com uma ficha na mão, e ele começou a ler aquilo, e eu atônita na frente dele. Ele começou a olhar aquilo e ler. Eu falei: você me dá licença? Levantei e saí do cenário.
Chamei o diretor, que era o Ninho Moraes, na época, e falei, vá lá e diga que eu não vou entrevistá-lo. Aí falou, não vai, não vou entrevistá-lo, que ele pode ir embora, que o que ele fez aqui hoje não se faz. Aí ele estava saindo, disse que... Aí o empresário deve ter dito, vai lá se desculpar ou qualquer coisa assim. Ele veio, voltou, veio o meu camarim e queria entrar. Eu falei, não, disse que quando eu puder eu falo com ele. Queria entrar, e eu teria em seguida o maravilhoso Paulo Otran para entrevistar. Mas aí ele veio e queria falar comigo, e ele falou, olha, eu... Desculpe, desculpa. Eu falei, não tem que pedir desculpa. Você já fez uma coisa de horror. Eu não entro no teu espaço de trabalho para tirar o seu instrumento de trabalho de você. E você fez isso. Como é que você faz isso comigo? Que desrespeito, eu te trato com respeito. Nenhum ajoelhou no chão. Eu falei, não, não, não ajoelhe-se. Levanta e vai embora, porra. Já foi, acabou. Mas você, pode ser que eu volte a te entrevistar um dia, mas hoje não vou entrevistá-lo mais. Acabou. E foi isso que aconteceu. E eu nunca mais entrevistei esse cara. Muito obrigado por esse jogo de mão dupla, por tanta educação, tanta instrução e história pra gente, é verdade, mas muito obrigado. Eu queria ter menos história e menos idade também. Ah, gente, você sabe que vocês podem conferir conteúdos do Tete a Tel, inclusive com a mamãe, no nosso TikTok, @TeteAtel. O nosso @TeteAtel está em várias redes, em várias mídias sociais. No Twitter, que eu tô lá penando, vamos lá, gente, vamos se inscrever também no canal no YouTube. E estamos no Instagram também. Não se esqueçam de conferir nossos Reels, dá o seu like para esse vídeo, compartilha o nosso conteúdo, comenta aqui embaixo que eu vou ler tudo, vou botar minha mãe pra conta ler. Não é por ser meu filho não, mas ele é bom, ele é danado. Ele é melhor que eu em muita coisa, ele é danado. Sim, sim, vamos fingir que é verdade, tá? Muito obrigado, mãe. Ó, até breve, a gente volta aqui com uma nova edição familiar de Tete a Tel. Beijo! E melhor é, eu não sou desse mundo. Em algum momento o espaçonave vem me buscar, porque eu não vivo sem ele. Sem ele, eu não consigo. Quando me perguntam, nossa, você tá calma? Tô medicada.